Quem faz e acontece neste bloco é a Gabriela Zebral. Ela está com exposição lá no Pixelidade até o dia 30 de julho. Meus Caminhos na Arte de Gabriela Zebral. Muito bacana, vale a pena conferir. E foi muito concorrido e merece ser conferido. Melhor do que eu falar é rodar o VT. Olá, eu sou Gabriela Zebral, artista plástica. Em 98 eu ingressei para o mundo das artes e em 2006 eu concluí minha graduação em designer na Universidade FUMEC. Estou com a exposição aqui no Pixidade até o dia 30 de julho. O título da exposição são Meus Caminhos na Arte, que demonstra os caminhos que eu percorri de 98 até o ano de 2017. A minha obra é composta por dois estilos, o figurativo abstrato e o abstrato. O figurativo abstrato faz parte de um processo, de uma evolução, faz parte da minha descoberta enquanto artista. Em 2015, eu conheci uma nova técnica que eu me identifiquei muito e que fez com que eu me consolidasse no estilo abstrato. Se você quiser conhecer melhor o meu trabalho, é só acessar www.gabrielazebral.com, meu Instagram é @gabrielazebral, e visitar a exposição aqui no Pixidade, Meus Caminhos na Arte, que vai ficar até o dia 30 de julho.